senhores, meus cumprimentos a todos. Me chamo Daiane Zamboni, tenho 18 anos. Curso terceiro semestre de licenciatura em pedagogia no Instituto Cenecista de Farroupilha. Nesta 43ª Cirana Cultural de Prendas, represento a 25ª Região Tradicionalista, o CTG Ronda Chaúa, que neste ano completa 60 anos de história, e a cidade de Farroupilha, berço da imigração italiana. Em 1875, vieram para a Serra Gaúcha os primeiros imigrantes italianos, que se instalaram em Nova Zelândia, atual distrito de Farroupilha. Com o progresso econômico, surgiu a ideia de emancipação. Em 11 de dezembro de 1934, nasce Farroupilha, nome o qual homenageia o centenário da Revolução Farroupilha. Nossos italianos são conhecidos pelas suas festas, cheias de música e dança. E para cultuar a nossa tradição, nossa cidade realiza o ETRAI, Encontro das Tradições Italianas, que acontece na Praça da Imigração Italiana, em Nova Zelândia. O desfile que antecede as comemorações do ETRAI tem a participação de todas as comunidades do nosso interior. Outro ponto que nossos italianos são bastante conhecidos é pela sua religiosidade, principalmente pela fé em Nossa Senhora do Caravaggio, que atrai milhares de fiéis todos os anos para a sua romaria, que acontece no próximo dia 26 de maio. Convido a todos para conhecer a minha querida Farroupilha. Como tema sorteado, falarei sobre: todos os dias falamos em inclusão social. Se trabalharmos nas entidades tradicionalistas, como podemos encarar o preconceito racial? Posso relacionar esse meu tema com o tema anual do MTG: Abrace sua família tradicionalista. Como todos nós sabemos, nossas famílias mesmo não são iguais. Podemos ter pessoas de cores diferentes, com deficiência física ou mental, ou até mesmo não sermos da mesma família de sangue. Eu tive como experiência própria na escola onde trabalhei. Trabalhei em uma escola de periferia, onde tínhamos todos esses casos: crianças que tinham deficiência para aprender ou até mesmo não tinham nenhuma casa onde ficar. Sabemos que dentro do tradicionalismo aprendemos muitos valores: igualdade, humanidade, o respeito que temos um pelo outro. Por isso, realizamos o MTG Vai Escola. Qual que é a nossa principal finalidade? Trabalhar com essas crianças e trazê-las para dentro do movimento, pois dentro do CTG é como se fosse a nossa segunda casa, pois lá dentro nós temos todos esses valores: amor, ou até mesmo alguém para poder nos abraçar. Pois dentro do tradicionalismo temos todas essas raças, todos esses povos: brancos, negros, pardos, de todos os tipos. Temos que abraçá-los esta causa de inclusão, pois dependemos dessas crianças, da educação dessas crianças, para nos tornarmos jovens de caráter. Pois precisamos do tradicionalismo, e que o tradicionalismo seja sempre firme e forte. Obrigada. Dando início à minha prova artística, declamarei dos versos de José Hilário Retamoso meu poema de angústia na espera maior. Pensava o Senhor,
O ventre despera em gravidez de angústias e a guerra não vem. Na véspera, à noite, ninguém mais dormia. Nem guapos descansam estando ameaçados de ser destruídos. O dia chegou e a ordem também. Mais rápido em forma a deixar o quartel. Ninguém fraquejou. Silêncios bem grandes formaram colunas. Marcharam calados, de ouvidos atentos e de armas na mão. Os mais carrancudos, os mais quietões, deixaram carícias de mudas palavras, de quietos olhares na hora cruel. São todos humanos, trincheiras de peitos, trincheiras de sonhos, trincheiras de fardas fizeram herói que lutou. O moço queria mostrar-se mais guapo, mas ele-se um herói. O pai de família sabia que os guapos ou morrem na luta ou sobram quebrados nos leitos de jada do quieto hospital. O moço queria mostrar-se um herói. O tempo girava rodando os ponteiros, sonâmbulos pêndulos geravam silêncios na ronda do tempo. Ressoou o tambor. Puxa na esquina, tambor coração. E a guerra onde anda? O moço indagava. Será que não vem? O ponteiro seguindo dizia que sim. O pêndulo calmo,
afirmava que não. Quartel em bom passo, na espera de angústia. A farda amarela, com raios de sol, aguarda o momento de ser uma fera, banhada no sangue do pai de família e dos moços valentes que apenas anseiam ser novos heróis. A senha chegou. São 10 da manhã. Tropel de emoções, o tempo estacou. A noiva e a mãe, os filhos e a irmã, aguardam ansiosos o fim da entrevista que fez do inimigo um aliado e amigo na mesma trincheira. No mesmo bivaque, apoiando o ideal. A guerra ficou com pena da mãe, que lá no oratório rezava ao Senhor. O pai de família, sorriso nos lábios e os olhos marejados, olhavam os soldados pensando nos filhos aos quais poderia brindar mais amor. E o moço, com raiva: perdi minha chance de ser um herói. Dando continuidade à minha prova artística, dançarei como dança tradicional a Tirana do Lenço, que, como diz no livro de Manuel de Savaris, a tirana é uma dança cerimoniosa de sedução, como se fora um namoro entre casal. E como dança de salão, a rainha dos pares enlaçados, a valsa, que chegou ao nosso estado pelos alemães e aqui ganhou características próprias. Eu amei uma tirana, tirana, não me despenha. Agora vou desprezá-la. Vou sentir dano também. Ai, ai, ai.
Para a glória dos pesares, onde quase sucumbir os teus carinhos. Gostaria de agradecer a todos que me apoiaram até chegar aqui, principalmente a região, a minha família e ao meu CDG que sempre me acompanhou. Muito obrigada e tenha um bom dia.